Então, se você está assistindo esse vídeo pela primeira vez, muito prazer, me chamo Manuela Ferreira, sou advogada, atuante em direito imobiliário. Eu sempre trago aqui neste canal conteúdos informativos sobre direito imobiliário, contrato de compra e venda de imóvel, contrato de locação, entre outros assuntos envolvendo o mercado imobiliário. Eu quero te convidar a se inscrever no meu canal, curtir esse vídeo e compartilhar esse conteúdo com outras pessoas que também têm interesse nessas informações. A cobrança dos juros de obra, ela é legal a partir do momento em que no contrato de compra e venda de imóvel consta a informação que aqueles juros é de responsabilidade do consumidor imobiliário, ou seja, de quem está assinando o contrato e comprando o imóvel. Basicamente, de uma maneira geral, eu posso dizer para vocês que os juros de obra nada mais é do que uns juros que a construtora paga pelo empréstimo do valor que o banco concede à construtora para realizar a construção da obra. Então, aquele valor que o banco dá para a construtora, o banco também cobra os juros, que é o valor que a construtora recebeu, que é para realizar aquela obra, mas também tem os juros. E quem vai pagar por esses juros é a pessoa que está adquirindo o imóvel. Então, uma vez colocado no contrato de compra e venda de imóvel que os juros de obra é de responsabilidade do consumidor imobiliário, essa cobrança é legal, é possível realizar essa cobrança. Mas a partir de qual momento que essa cobrança de juros de obra pode se tornar ilegal? A partir do momento em que o imóvel já foi construído, já foi liberado, já tem o habite-se do imóvel e o consumidor ainda continua pagando juros de obra. Bom, o contrato, quando as pessoas compram, adquirem um imóvel na planta, tem a data prevista para a conclusão daquela obra. A gente sabe que existe um prazo de até 180 dias. Esses 180 dias são dias corridos. Ultrapassado esse período, esse prazo, se o consumidor ainda continua a pagar juros de obra, essa cobrança é indevida. Essa cobrança já parte da responsabilidade da construtora, porque os juros de obra está relacionado, está atrelado à obra. Então, se a obra atrasa ao prazo previsto no contrato e na legislação, já não é mais responsabilidade do consumidor imobiliário arcar com esses gastos que envolvem esse atraso aí que a construtora teve. Aí, nesse caso, sim, o consumidor pode recorrer ao judiciário ou tentar uma negociação com a construtora, que muitas vezes é bem difícil e complexo do próprio consumidor, que tem pouco entendimento, realizar essa própria negociação, ou ele pode buscar o judiciário para reaver aquele valor, caso ele tenha realizado o pagamento após essas datas. O que pode acontecer com o consumidor imobiliário quando ele deixa de pagar a taxa de juros de obra vai depender de como está este contrato de compra e venda de imóvel. Em muitos casos, quando o consumidor assina esse contrato de financiamento imobiliário, a construtora pode ser a fiadora nessa compra desse imóvel perante ao banco. Então, caso o consumidor não realize esse pagamento, a construtora assume a responsabilidade de realizar o pagamento de juros de obra. Entretanto, a construtora pode cobrar o consumidor por este valor que ela pagou quando ele não teve ou quando ele não pôde ter condições de realizar esse pagamento de juros de obra. Mas é importante que a gente entenda aqui que a partir do momento que o consumidor já pagou todo o valor do imóvel, mas não conseguiu pagar, por exemplo, ou juros de obra ou taxas contratuais, e a construtora resolve reter as chaves desse consumidor com o objetivo, com a função de forçar esse consumidor a realizar esse pagamento, e ela não entrega as chaves do imóvel para esse consumidor, isso é uma prática abusiva e ilegal. Se o consumidor já pagou todo o valor do imóvel, ele não pode ter a sua posse desse imóvel
excluída ou deixada de ser praticada porque ele tem um débito juntamente com a construtora referente a juros de obra. Isso aí é uma situação completamente abusiva que, infelizmente, acontece no mercado e não é a melhor prática a ser adotada pelas construtoras, porque uma vez que o consumidor tem um débito com essas construtoras, a construtora pode se valer de outros meios legais, como a negativação de nome, ação judicial ou medidas extrajudiciais, para fazer com que este consumidor realize o pagamento do débito que ela tenha aberto, que ele tenha aberto juntamente com a construtora. Mas a partir do momento em que ela retém a chave do consumidor imobiliário, neste caso, pode sim ser considerada uma prática abusiva. Eu espero que essas informações tenham te ajudado de alguma forma. Se você tem alguma dúvida a respeito de juros de obra, deixe aqui nos comentários que assim que possível eu respondo vocês. Muito obrigada por curtir esse vídeo, por compartilhar com outras pessoas e até o próximo vídeo.